direção. 13 de maio. 13 de maio. Guardem essa data. Ela vai entrar para a nossa história. Ouçam bem. A princesa Isabel assinou a abolição. A escravidão está abolida do Brasil. Você está livre. Não, por favor. O sal escorre no corpo e a dor da chibata é só cicatriz. A partir desse momento, vocês podem ir embora dessa fazenda. Ninguém precisa se pagar. Vocês já se pagaram há muito tempo. Cada pé de café plantado, cada metro de cerca que protege as terras do meu pai, a casa grande, essa senzala, os pastos, os jardins, cada flor. Vocês fizeram tudo. Seus pais fizeram, suas mães fizeram. Tudo isso foi feito com o suor de vocês. E agora? Agora vocês são livres! Essa pedra me ajuda a levar e Nossa Senhora nos há de ajudar. Quem é que essa pedra me ajuda a levar e Nossa Senhora nos há de ajudar? E dá de Senhor de nós pecador. Piedade, Senhor, de nós pecador. Piedade, Senhor, de nós pecador. Piedade, Senhor. Vamos! Vamos abrir todas as senzalas de Araruna! Não há mais escravos do Brasil! Liberdade! Para as fazendas! Liberdade! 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 Vamos abrir as senzalas! É lei! Viva a abolição! Viva a república! Ainda é cedo pra saudar a república, meu filho! O que importa isso agora, meu pai? Tudo é festa! Como será que está meu anjo? Façam abrir as senzalas!
Avisem os senhores donos de escravos que a princesa Isabel decretou a libertação de todos os negros! Vamos abrir as senzalas! Vamos! Chave da senzala, doutor Rodolfo, ou nós vamos ter mortos por aqui. Que loucura é essa, senhora moça? Solte o varão de Araruna!